Olá, unicórnios e unicórnias. Eu tô aqui com o meu cachorro, que ele não quer andar pra vir pro meu quarto. Eu vou trollar ele, eu vou trancar ele aqui dentro do meu quarto. Vou fingir. Oi, amor! Gente, ele tá roubando. Fecha a porta, vem pra cá! Eu botei a coleira, porque ele não confia mais em mim. Porque eu já fiz uma brincadeira dessa e deu muito mal, que ele ficou com muito medo do meu bebê. Mas agora eu posso soltar ele, né? Começar a abertura direito. O que aconteceu, gente? Aqui eu não tá muito boa a filmagem, mas se você gosta desse tipo de vídeo trollando, eu vou trollar várias pessoas, não só meu cachorro. Se você gosta desse tipo de vídeo, vai deixando seu like, se inscrever no canal. Eu vou fingir que eu tô fazendo. Não. Tudo normal, então bora lá. Ai, eu vou assistir um vídeo. Fica aqui comigo, Had. Had, eu já volto, tá? Fica aqui. Fica. Gente, eu vou deixar a câmera. Calma aí. Ele tá ficando meio assim. Eu vou deixar a câmera gravando a reação dele. Vou ver depois do vídeo a reação do meu baby. Aqui. Eu tô botando assim porque ele é bem pequeno. Gente, agora eu vou. Ação. Fica aí, amor. Calma, Isa já volta, tá? Calma. Isa já volta. Consegui, amor, calma. Oh, amor, o que aconteceu? Essa câmera gravando. O que foi? Oh, não vai acontecer mais, não. Você só vai beber água. A porta trava um pouquinho, mas não tem nada, tá bom? Essa cara tá muito triste, senhor. Vem aqui, amor. Vem, deixa eu tirar com ele. Minha mãe tá gritando aqui. Gente, eu já volto porque eu vou fazer mais uma trollagem com ele. Gente, agora eu vou trancar ele de vez sem a coleira pra ver o que ele acontece aqui, tá bom? Posicionando a câmera aqui, ó. Vou colocar aqui, ó. Não, eu vou deixar assim, ó. Posição que vocês veem. Já vou, gente. Já vou. Vou deixar mais um. Sai. Tchau, amor. Calma aí. Consegui, amor. Ai, meu Deus, que maldade. O que fizeram com você, amor? Que tocaram nessa prisão. Vai. Tem uma bruxa, Had. Tem uma bruxa que quer sequestrar você. Tá nem aí.
ficou muito irritado mesmo. Deixa eu tirar o cachorro da cena aqui de conclusão. Gente, mas esse é o meu vídeo aqui. Ele foi nervoso. Mas esse foi... Oh, meu Deus. Mas esse foi o vídeo. Espero que ele tá doido. Quando eu conseguir tirar ele, eu volto. Esse foi o vídeo, ô neném. Espero que você tenha gostado. Fala aí. Se você gostar, deixa o like, se inscreve no canal. E não esqueça de ativar o sininho das notificações pra você não perder nenhum vídeo que eu já postei e que eu vou postar. Gente, é muito boa essa trollagem. Faz com seus cachorros. Ó, ele quer muito sair, gente, daqui. Ó, dançando valsa. Gente, eu vou deixar ele dançando aqui pra vocês verem. Ai, gente, eu esqueci. Quem não sabe, quem ainda não viu, quem não sabe, amanhã é Black Friday, sexta-feira, hoje é quinta. Amanhã é Black Friday, velho, no iFood. O hambúrguer vai estar R$1. Eu vou comprar. Eu vou ir na Americana, talvez, e vou comprar fino e mostro, gravo pra vocês. Tudo bom? Eu vou comprar um fortalecedor de unha pra mim, que eu tava precisando, gente. Estou precisando. A iluminação não tá boa, gente. Não tá, ó. Vou filmar assim, ó. Misericórdia, filmar a bagunça ali. Mas esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixe o like, se inscreva no canal. Não esqueça de ativar o sininho das notificações pra não perder o vídeo, não. Dá tchau pra galerinha. Tchau, galera. Eu vou fazer uma trollagem com ela. Tchau. Beijos.